independência ou morte! I have a dream. E saio da vida para entrar na história. Este é o Fronteiras no Tempo, um podcast de história. Olá, aqui quem fala é o CA. Oi, aqui quem fala é o Marcelo Beraba. E você está ouvindo o Fronteiras no Tempo, um podcast de história. Fala, Beraba, tudo em ordem? Tudo tranquilo, CA. E você? Tudo em ordem também. A gente está novamente aqui gravando o Fronteiras no Tempo. E segundo mês seguido, sem atraso, hein? Uma coisa boa. Vamos bater nosso recorde, fazer dois em sequência, um em setembro e outro em outubro. Isso é uma maravilha. Novembro, dezembro, janeiro, quem sabe, hein? Expectativas. Sim. Aí. Claro, vamos deixar todos vocês felizes, nós queremos vocês felizes com a gente. Com certeza. E aí, Beraba, qual que é o tema do episódio de hoje? Um tema muito importante, que tem uma ligação direta com o que a gente falou no mês de setembro, que é Guerra Civil Espanhola. Por que que nós vamos falar sobre isso, senhor César Agernaux? A Guerra Civil Espanhola, nesse ano de 2016, está completando 80 anos do seu início. Já para você ficar por dentro, ela foi de 1936 a 1939 e foi um conflito que muitos historiadores chamam de Laboratório da Segunda Guerra Mundial. Ou seja, tem uma ligação então muito grande, não só com o que aconteceu na Espanha, na Europa, mas com todo o contexto dos anos 30, o contexto mundial dos anos 30, da Segunda Guerra Mundial, super importante então. É isso mesmo, Beraba. Então vamos para os nossos recados e depois a gente já começa esse episódio. Vamos lá então, Céu. Sobe o som, editor. Estamos na parte de recados do Fronteiras no Tempo. É coisa rápida. Aqui nós falamos como vocês fazem para entrar em contato conosco. Exatamente, Cia. Então, nós temos muitas formas de entrar em contato com a gente. Uma delas é por e-mail, né, que é a mais básica. Então, você que gosta de ouvir nossos episódios, comentar, escreva para o fronteirasnotempo@gmail.com. Muito fácil. Exato, Beraba. Também você pode escrever no site para nós, no post dos episódios. Entra lá, comenta, porque a gente gosta bastante, a gente responde rapidinho, interage com vocês por ali. É legal que vocês podem interagir também com os nossos outros ouvintes. E o site é o fronteirasnotempo.com. Exato. E também você pode, evidentemente, curtir nossa fanpage para você ter acesso rapidamente às nossas publicações e comentar nossas publicações. Para acessar nossa fanpage, você vai no facebook.com/fronteirasnotempo. Mais óbvio que isso, impossível. Exato. Nós também temos o Twitter. Ah. Nosso Twitter é facinho, ó. É @frontenotempo. @frontenotempo. Segue a gente lá, marca a gente quando vocês forem fazer mencionar o episódio, te ajuda a divulgar o episódio também no Twitter, marca a gente lá também. E, Cia, também outra coisa importante é que nós começamos a fazer o upload dos nossos podcasts no YouTube, né? Qual que é o endereço? youtube.com/fronteirasnotempo. A ideia de colocar os episódios no YouTube foi para que o nosso ouvinte pudesse apresentar a mídia podcast para quem não conhece, né? Aí você pode explicar que ele pode fazer o download e tal, mas ó, escuta esse podcast aqui, o Fronteiras no Tempo. Aí você põe lá para tocar, a pessoa pode fazer outras coisas no computador, ou vai lavar uma louça, deixa rolando, vai fazer alguma coisa em casa e vai ouvindo o nosso podcast. Aí quem sabe você apresenta para ela o iTunes. Ó, também você pode assinar no iTunes, dá 5 estrelas no iTunes, ou o Podcast Addict, ou qualquer outro agregador de podcast da sua preferência. Exato, você encontra tanto para Android quanto para iOS vários agregadores de podcasts. E por fim, nós temos o que? Esse é o WhatsApp, né? Exato, Beraba, por onde nós recebemos mensagens de áudio e de texto. E o número é muito fácil: é 13 99 204 05 33. Repetindo, Cé. 13 99 204 05 33. Você manda sua mensagem de texto ou de voz
e nós comentamos ela aqui. Será um prazer. É isso, Beraba. Então, já sabe como entrar em contato conosco. Vamos para o episódio. Vamos lá, Cia. Beraba, antes de nós começarmos a falar propriamente da Guerra Civil Espanhola, de todo o seu contexto e o processo histórico que culminou nesse violento conflito, e um conflito que foi internacional, não foi só espanhol, acho que seria interessante para o nosso ouvinte que nós esclarecêssemos o que é uma guerra civil. Olha, Cia, realmente é muito importante, porque parece que guerra é guerra, né? Mas guerra civil, como o próprio nome diz, né, ela vai envolver gente da mesma nação, da mesma nacionalidade, né, que vive no mesmo território e que teoricamente deveriam ser aliados, né? Então, se a gente pensar que todos os estados nacionais são formados por um povo e esse povo todo deveria compartilhar essa identidade e ser aliados, quando você tem uma guerra civil, você tem gente no mesmo lugar guerreando, né? Então, diferente de uma guerra entre estados, guerra militar, né, que envolve exércitos, né, e tudo mais. A Guerra Civil Espanhola, então, ela foi uma mobilização da sociedade espanhola lutando, duas facções da sociedade espanhola, na verdade não eram só duas, né, se a gente vai falar aí. Mas eram dois lados que viraram dois polos que lutaram entre si por 3 anos. Então é uma guerra interna. Exato, né, e que envolve especialmente também a população civil, a população comum. Que não é militar, exatamente. Isso que causa um pouco de confusão, às vezes, né? Porque as pessoas pensam assim, ué, mas todas as guerras as pessoas têm que se alistar, ir pra guerra. Mas é uma coisa diferente você participar do exército, e exército oficial do estado, ir lá e lutar, outra coisa você fazer um exército paralelo, como aconteceu lá, ou haver forças, as forças internas se organizando pra lutar, né, entre si. Exato. Então foi um conflito extremamente violento, acho que foi importante nós esclarecermos isso. Então, para dar início ao processo que levou à Guerra Civil Espanhola, porque, obviamente, como bom observador de história, nosso ouvinte deve saber que nenhum evento histórico acontece necessariamente do nada. Claro que o evento, a explosão da guerra, a decisão daqueles homens em pegarem armas, lutarem um contra o outro, é episódico. Mas nós temos todo um processo histórico que a gente pode dizer que começa lá no final do século XIX, com a desintegração de parcela do Império Espanhol, porque o Império Espanhol continua tendo possessões na África durante o século XX. Exatamente. Existem alguns historiadores que dizem até que a Espanha estava um pouco alheia, assim, o que acontecia na Europa. Era uma potência menor, mas era uma potência, né? Ela passou do século XIX por muitas transformações políticas, envolvia a monarquia, depois a república, e uma tentativa de reconfigurar, de manter a estabilidade política do Estado espanhol. E no meio de uma dessas muitas crises, em 1898, eles perderam suas posses na América, especialmente na guerra com os Estados Unidos. Em 1898, perderam Cuba, Costa Rica e quem mais, Cia? E as Filipinas no Oriente. Ah, é verdade. É, nas Américas foi a independência de Cuba e Porto Rico, e as Filipinas no Oriente, que foram perdidas também, que eram colônias espanholas. É, e eles continuaram com algumas possessões no norte da África e algumas outras mais ao sul também, menores. Assim, né? A Guiné, né? Exato. Mas ninguém ligava muito, na verdade a Espanha ninguém ligava. A questão é que ela era uma potência coadjuvante, mas era ainda, né? Claro, se comparar com outras nações. Mas a Alemanha, a Grã-Bretanha, a França, elas estavam bem adiantadas, bem mais adiantadas que a Espanha nesse aspecto imperialista. Exato. E é bom a gente ter um panorama que, entrando o século XX, a Espanha então tinha perdido esta influência em outras regiões do mundo, se consolidou como uma potência de segunda divisão, vamos colocar assim, mas ainda era um império comparado ao restante do mundo. E a Espanha era configurada politicamente como uma monarquia constitucional. Né, que você tinha lá então o rei, o parlamento com o seu primeiro-ministro, e esta monarquia estava passando ali, balançando conforme o império foi ruindo, essa monarquia começou a balançar. E aí quando chega uma crise dos anos 20, a crise econômica, que também foi acompanhada por uma crise política muito forte.
dentro da Espanha. Fala um pouquinho pra gente disso, Beraba. Bom, a Espanha, como eu disse, ela estava atrasada. Em muitos aspectos, os próprios intelectuais espanhóis achavam isso. Então, era pouco industrializada, mas durante a Primeira Guerra ela passou por uma industrialização expressiva em algumas regiões. Tinha muita concentração de terras, né, dos latifúndios controlados pelos... Como é que era o nome? C.A. Em espanhol? É. Os terratenientes. Os terratenientes, né? Que mantinham um sistema político um pouco arcaico, em que eles controlavam os povos, as comunidades locais ali, um clientelismo muito forte. E mais do que isso também, Beraba, além de ter essa questão muito local, de controle forte sobre os campesinos, os terratenientes também estavam presentes entre os militares. Exato, eles eram uma casta, quase que uma casta, né? Um grupo muito importante que compunha os militares, e os próprios militares tinham suas características quase que endogâmicas, assim, famílias de militares que iam se reproduzindo. A gente tá desviando um pouco o assunto, Cia, porque eu ia falar, eu ia chegar na crise. A gente vai falando, é assim, mas o nosso ouvinte já tá acostumado com a nossa maluquice. Vou fechar o parêntese aqui dos anos da Primeira Guerra e vou falar, então, que nos anos 20, a Espanha, nessa crise política, acaba adotando uma saída, de certa forma, autoritária, que foi a escolha do governo Primo Rivera, que foi um líder proto-fascista, se a gente pode dizer assim, né? Por que, C.A.? Porque ele fez um governo autoritário na tentativa de controle duro sobre os primeiros movimentos de organização dos trabalhadores, um recrudescimento pela violência com a população civil em geral, e um governo praticamente nada democrático durante o governo Primo Rivera, que era um primeiro-ministro. Exatamente. Então, um governo com muita repressão aos trabalhadores, com muitas prisões, um governo autoritário, né? Por assim dizer. Mas que também, olha só a contradição, não contradição, mas a característica dele. Era autoritário, mas criou uma série de leis trabalhistas para regulamentar um pouco das relações entre trabalhadores e operários. Isso agradou alguns grupos ligados aos trabalhadores, né? Mas eram leis que, evidentemente, tinham um caráter mesmo de regular, mas que não promoviam uma emancipação dos trabalhadores, não era o que muitos grupos de esquerda queriam, né? Foi um doce que ele pôs na boca, assim. Exatamente, como eu disse, você, ao mesmo tempo que se criou lei para regulamentar as primeiras manifestações e movimentos dos trabalhadores, você teve o quê? Um controle do Estado sobre essas relações, né? Então, ó, tá aqui o docinho, demos um agradinho, mas mantenham-se disciplinados, comportem-se. Me lembra muito o que o Vargas fez 10 anos depois, né? Exato, eu tava na minha cabeça. Sim, que é uma coisa... É genial, se você for o ditador é muito bom, porque você tem o... Muito bom pra... A famosa democracia do Hitler, né? A gente falou no episódio passado. Exato. As pessoas fazem o que eu quero. Podem escolher entre aquelas coisas que eu quero que elas façam. Então, você coloca os movimentos de trabalhadores, dá alguma coisa para eles, padrão, básica, né, o mínimo, e diz, e organiza e ajuda, não ajuda, mas controla as formas de organização dele, nos sindicatos e o dia a dia mesmo, tenta transformar o trabalhador num trabalhador padrão e mais disciplinado mesmo. Exatamente, esse governo do Primo Rivera, ele passou então a sofrer oposição. Uhum. Veio a crise de 29... Já no final dos anos 20, né, 29, obviamente, no final dos anos 20, a crise de 29, ela agravou um problema econômico, e aí foi no mundo inteiro, e aí a monarquia começou a balançar, e aí, então, houve, em 1931, uma nova eleição parlamentar. Lembrando, ou informando, na verdade, porque a gente não falou disso, não dá para lembrar. Você tinha, ao longo dos anos 20, o movimento de oposição ao Primo Rivera, uma forte corrente republicana aumentando dentro da Espanha. Então nós tivemos em 1931 a eleição parlamentar, no qual os republicanos tiveram uma vitória esmagadora sobre os monarquistas. O que, que isso causou, Beraba? Essa vitória dos republicanos, a derrota dos monarquistas e a vitória dos republicanos? Ocasionou a proclamação da República pela porta dos fundos, como dizem alguns, porque o rei simplesmente abdicou. Meio aquela crise e essa vitória significativa, evidente, ele saiu do governo e se instaurou a Segunda República Espanhola, que começou aí um governo, então, cheio de expectativas e propostas de transformações. Esses políticos republicanos, principalmente os de esquerda, eles sabiam muito bem
que a Espanha vivia essa situação de atraso e que era necessário algumas reformas, especialmente a reforma agrária, para que o país avançasse, né, para que houvesse condições de transformar a Espanha de novo numa potência. Exatamente, né? Quando o rei Afonso XIII ele vai para o alto exílio, então você vai ter naquele momento então essa nova esperança, você vai ter grupos que a gente vai chamar de esquerda aqui, mas que depois nós vamos esclarecendo, né? Mas você tem um grupo de esquerda que é republicano e é ligado a uma esquerda mais política, no sentido mais tradicional, organizado em partido e que vai tentar colocar suas ideias via parlamento. Exato. Eles não eram revolucionários. Exato. Esse é o ponto que eu quero chegar. Obrigado, Beraba. Chegou no ponto exato. Era uma esquerda partidária. Eles, então, começam a crescer dentro do parlamento. Você começa, então, a organizar movimentos de trabalhadores pela Espanha inteira, aí, dos mineiros, dos operários, dos camponeses. Você começa a criar sindicatos muito grandes, como a Central Nacional dos Trabalhadores, que é a CNT, que vai ser um personagem importantíssimo ao longo dos anos 30. É um movimento de esquerda composto pelos chamados marxistas, esses sim revolucionários, e outros revolucionários de esquerda que eram os anarquistas. Aí, Beraba, você abre bons parênteses, eu vou pedir para você esclarecer para o nosso ouvinte a diferença entre anarquistas e marxistas. Que pergunta simples, C.A. Que bom que você me deu 3 horas para falar sobre o assunto. Ó, falando rapidamente, a diferença entre anarquistas e socialistas, né? A gente tem a concepção de Estado, né, basicamente de ponto central diferente entre eles. Né? Os anarquistas querem a destruição de todos os governos, do Estado e de tudo mais. Os socialistas pensam num Estado que, digamos, promove uma certa justiça social e que é um Estado controlado para o povo e pelo povo, de maneira geral, né? E os anarquistas, dificilmente você vai pensar... Então, não existe um partido anarquista, porque eles são contra esse tipo de coisa. Eles fazem uma movimentação igualitária, que se autogere e que é controlada coletivamente. O aspecto coletivo para os anarquistas é muito importante, em que todos são iguais e que não deve se submeter a nenhum governo, nenhum Estado, que todos esses Estados para eles são opressores. Então, já percebe-se de cara que são grupos que têm visões de estratégicas muito diferentes. Um vai pensar em mudanças progressivas, que vão ter um impacto a longo prazo, e os anarquistas, de certa forma, já estão pensando na destruição de um mundo e construção de um mundo novo, um mundo igual, um mundo que é muito bonito, muito legal, muito interessante. Um mundo em que não haveria opressão do homem pelo homem. Exato, né? Do ponto de vista filosófico, né? Então os socialistas, eles querem, só para te ajudar o ouvinte a entender também, depois dessa brilhante explicação do Beraba, os socialistas, o que eles vão querer fazer? Esse Estado vai organizar a sociedade de uma forma que não tenha mais o dono da terra, o dono da fábrica, tudo seria de todos, ou seja, controlado pelo Estado. O Estado. É, o Estado. O Estado é central. E aí, depois desse Estado que começa a controlar e aí acabar com os meios privados de produção, vai, então, depois passar para uma outra etapa, que é a etapa do comunismo, onde já não haveria mais Estado. Os anarquistas queriam pular essa etapa. Existe Estado, existe opressão, não existe liberdade. Então nós não queremos Estado, não queremos polícia, não queremos partido, nós vamos nos organizar, nós vamos julgar os nossos casos específicos como iguais. Exato. E vejam, a gente está tentando falar aqui de uma maneira bem geral, diria até superficial. Se você é um especialista que quer complementar depois, manda um áudio pra gente. E a gente sabe que existe toda uma bibliografia, uma história desses movimentos. Hoje, ontem, enfim, está feita aí as ressalvas, CA, para ninguém xingar a gente depois. Porque a gente está querendo que o ouvinte tenha noção, então, de que quão diferentes são. A gente fala de esquerda, de grupos ligados a operários e tal, mas eles são muito diferentes, né? Costuma-se dizer nos movimentos de esquerda que a esquerda tem esse problema, ela sempre racha muito fácil, porque são muitos racha, que eu digo assim, politicamente, são tantas estratégias, tantas visões diferentes de caminhos para se chegar à mudança efetiva, que em algum momento crucial elas discordam, e isso vai acontecer na Guerra Civil Espanhola também. É, eu lembrei agora do Monty Python, da vida de Brian. O partido da libertação da Judéia, partido dos judeus, democracia, sei lá, tem vários grupos judeus, né, de libertação. E aí os romanos só ficam olhando, né, os caras se matando, os romanos ficam olhando, ah, então tá bom, né? Sim, isso é um problema, é a esquerda racha. É verdade.
quis fazer esse, pedir pro Beraba fazer esse esclarecimento, eu também complementei, porque a gente vai ter um seguinte fenômeno. Em 32, então, na Segunda República, você vai ter uma nova eleição para organizar a República, e dentro dos republicanos, essa esquerda partidária espanhola vence as eleições com maioria. E eles vão ficar no poder entre no ano de 32 e o ano de 33, num período que ficou conhecido como Biênio Vermelho. Vermelho, os comunistas, enfim. E nesse período eles promoveram algumas reformas básicas, que, de novo, lembrando, não agradavam a ninguém, no fim das contas, porque existe uma demanda social muito grande, uma mobilização orgânica da sociedade espanhola, dos camponeses e operários, por mudanças, mas existe uma oposição forte a isso também por parte desses donos de terra, militares e a igreja, né, C.A.? Exato. A igreja na Espanha sempre teve um peso muito grande. Nesse período do século XX... Tem um dado que é interessante, você tinha mais pessoas ligadas ao clero, como padres, monges, do que alunos que estavam na universidade e no ensino médio. Então, só para você entender, você tinha mais padre e monge e freiras do que estudante de ensino médio, que hoje a gente chama de ensino médio, e universitário. É, era uma igreja, então, muito forte, e dizia-se que, inclusive, era... Dizia-se, não, era super conservadora também, no sentido que tudo que aconteceu no mundo depois do Martinho Lutero, eles eram contra. Tudo era errado, tudo era ruim, né? Se a gente voltar, a gente vai lembrar da Inquisição Espanhola, de todas as coisas que eles fizeram. Então era uma igreja marcada por esse catolicismo super ortodoxo e rígido. Sim, né? Uma das facetas do catolicismo, né? Que não existe uma unidade, né? Necessariamente dentro do cristianismo. E essa faceta espanhola foi muito forte. E aí, onde que isso batia muito forte na questão do Estado, da sociedade e da igreja? O ensino não era laico, não havia, por exemplo, direito ao divórcio do ponto de vista das leis civis, e a igreja era muito ligada ao Estado na administração. Exato, um princípio republicano básico que tinha sido criado lá no século XIX, depois da Revolução Francesa, de separação de igreja e Estado, no século XX ainda não tinha acontecido efetivamente na Espanha. Pra vocês terem uma ideia, no Brasil a separação entre Estado e igreja acaba no final do Império, 1889, que se separa de fato, a fim do padroado, separa-se Estado e igreja. Na França já não existia há muito tempo essa união entre Estado e igreja, nos Estados Unidos nunca houve, mas na Espanha isso vai acontecer então nesse Biênio Vermelho. E tem mais algumas coisas que vão acontecer, né, Beraba, que são importantes, de reforma desses partidos de esquerda que estão no poder. Eles começam a planejar uma reforma agrária, né? Começam a estudar a possibilidade disso. Também começam a fazer algumas reformas entre os militares, né? Entre as forças militares, para diminuir o controle dessas oligarquias locais nas forças armadas. Eu vou fazer uma intervençãozinha aqui que é interessante para a gente complementar. Porque os militares espanhóis, como nós já dissemos, os terratenentes, que eram essas oligarquias locais, tinham muita influência. Mas, além disso, lembre-se, nós estávamos numa monarquia. E dentro de uma monarquia existe uma classe chamada nobres. E os nobres também estavam no controle do exército. Nobres e latifundiários, os terratenentes, estavam no controle dos militares. Eles eram os altos oficiais e eles exerciam forte influência em várias localidades, formando oligarquias, grupos políticos que eram dominantes. E pensando um pouco mais sobre esses militares, né, como eu disse, eles eram militares ligados a esses poderes locais e também eram um exército, não muito, em termos técnicos, muito avançado com relação ao resto da Europa. Né? Ele tinha sérios problemas, tinha muitos generais, né? Falava-se que a Espanha tinha muitos problemas, justamente por isso, tinha general demais e exército de menos. E quando tem muita gente sem ter o que fazer, elas acabam pensando bobagem. Então, muitos desses generais eram acusados de conspiração. Além disso, tem uma outra coisa que é importante na Espanha, que é um fenômeno que resiste até hoje, que são as questões regionais. Né, como a região da Catalunha, que tem um idioma próprio, que é o catalão. Fala-se espanhol, é Espanha lá, mas você tem a Catalunha, que você tem um idioma próprio. Você tem, por exemplo, a região basca, ou vasca, dependendo aí da pronúncia, que fica ali no norte da Espanha, que é ali do Atlético de Bilbao, né, que só jogam atletas bascos atualmente, mas que é também uma região. Você tem a região da Galícia, que você tem lá o galego português. E é nesse período do Biênio Vermelho que você tem o início do reconhecimento desses regionalismos, né, com a cultura e o idioma. Embora essa questão não esteja resolvida na Espanha até hoje.
Exato. Então, as pessoas podiam falar suas línguas regionais, elas continuavam. Elas já falavam antes, mas era proibido. E elas, principalmente no Primo Rivera e antes também, sempre foi proibido. Eles tentavam fazer uma unificação da identidade espanhola. Mas aí eles podiam falar as línguas regionais, podiam... Foi dada, em resumo, uma autonomia para algumas dessas regiões, possibilidade que elas tivessem sua autonomia perante o Estado espanhol. O que era muito mal visto por esses grupos conservadores que achavam que isso ia destruir a Espanha. Exatamente. Só lembrando também que você falou dos times aí, nessa época alguns times tiraram o Real do nome para deixar de fazer referência à monarquia. Ah, que interessante, é verdade. Real Sociedade, Real Madrid, tiraram os nomes. Agora, claro, eu precisaria, porque eu tô falando isso de maneira geral, né? Ver quais que mudaram exatamente, mas não era mais um período monárquico, assim, em que podia se fazer exaltação a isso. A bandeira mudou, enfim. Fizeram uma série de propostas, encaminharam mudanças profundas, grandes, que teriam que ser feitas em pouco tempo e que tinham demorado séculos para acontecer no resto da Europa. Então é evidente que isso ia dar problema, né, Céu? Imagina que você tem um grupo muito forte que controla economicamente, politicamente uma região, um grupo de operários que está, e de trabalhadores do campo, que está insatisfeito com a sua condição. Então você tem uma polarização e um governo que tenta fazer um pouco para um pouco para outro e ser democrático ao mesmo tempo, ele vai enfrentar problemas, né? Porque são muitas demandas e poucos poderes que o governo tem para fazer isso, pouco tempo também. Exatamente, e esse problema, né, desse descontentamento, nós acabamos de esclarecer para vocês que tinha uma questão dessa multifacetada ou da multicolorida, multidimensionada esquerda. Logo no começo desse governo, então, começa as reformas, você tinha grupos na Catalunha e na região da Andalucia que queriam mais, né? Eles queriam algo a mais, eles não estavam com, para eles as reformas que estavam sendo promovidas eram poucas. Então, eles começam a se organizar e criam pequenas revoltas nessa região. E o que, que o partido de esquerda que está no poder, no Biênio Vermelho, faz com essas revoltas, Beraba? Massacra. Não. ele manda o exército, usa as forças do Estado, e aí os anarquistas devem ter falado assim, devem ter visto como eles estavam certos, porque mandou as forças do Estado para reprimir todos esse tipo de... essas revoltas, né? Um partido, um grupo que está no governo, sendo de esquerda, sendo de direita, né? Principalmente sendo de esquerda, existe essa cobrança de que mantenha a ordem, né? Que mantenha as instituições funcionando para manter o seu governo. O governo espanhol, mesmo sendo levemente à esquerda, ou de esquerda, nesse Biênio Vermelho, tenta então fazer isso e acaba atacando os trabalhadores. Na Andalucia, por exemplo, em 1933, os camponeses ali, eles declararam que a Andalucia era uma região de um comunismo libertário. Daquele... Pois é. E aí houve, então, esse massacre, né, os conflitos muito fortes, e aí o reflexo desses conflitos, né, que então certos outros grupos começaram a dizer e propagar? Olha, este governo não é capaz de lidar com os problemas internos da Espanha. É um governo fraco. É um governo fraco. Em 34, então, nós vamos ter novas eleições, e aí quem vence essas eleições é a direita. E no período de 1934 e 1935, em substituição ao Biênio Vermelho, nós vamos ter o Biênio Negro. Sim, que é como comumente se chamou. Então, esse período de governos de direita, né, aumentaram a repressão na tentativa de calar esses movimentos e apaziguar os ânimos na Espanha, que também era muito difícil, né? Também não é essa a solução. A Europa toda já era um barril de pólvora muito grande, estava o mundo inteiro, né, nos cascos, assim, por conta das crises econômicas, e essas movimentações de massa não pareciam responder ou se acalmar simplesmente com o uso da força, né? Então não dava certo. E eles tentaram, né? Fizeram de novo massacres, ataques em Barcelona, né, em outras regiões em que estouraram movimentos, com muitas mortes, muitos presos políticos, mas mesmo assim o clima continuou de bastante instabilidade. Exato. Essa instabilidade, por exemplo, resultou no fechamento dos sindicatos. Quer dizer, então esse governo começa a fechar sindicatos, e só para vocês terem uma ideia, ocorreu entre 34 e 35 a prisão de 70 mil pessoas que foram consideradas presos políticos. Um número bem expressivo. E aí você vai ter, então, dentro desse chamado Biênio Negro, e a Biênio Negro também por causa das características, porque a roupa negra, roupa escura, roupa preta,
ela era muita característica de movimentos fascistas. Exatamente, eles começam a crescer não como uma imitação necessariamente do que acontecia na Alemanha e na Itália, mas tentando criar um movimento de direita parecido com o fascismo na Espanha, né? Que é o caso, você está falando da Falange, né? É, a Falange Espanhola, que nasce em 1935. E outros, você teve vários movimentos, várias organizações fascistas, pequenas organizações, e aí você teve a organização da Falange Espanhola, que foi uma das... foi a mais significativa, que começou a ganhar mais projeção. Você tinha apoio a essa Falange Espanhola de alguns nobres, alguns militares se identificavam, mas era um grupo civil. Exatamente. E aí essa vitória da direita faz com que eles busquem retroceder em muitas dessas reformas que eles fizeram, né? Que os socialistas fizeram nos anos precedentes. Que tinha, por exemplo, acabado com as propostas de reforma agrária, retirava alguns direitos, tentando voltar a uma Espanha mais tradicional, né? Isso me lembra muito o que acontece no Brasil 2016. Não sei porquê. Deixa pra lá. Deixa pra lá, né, Veraba? É. Por enquanto aí, mas é, tem coisas complicadas, né? Então, volta, ordem e progresso. Pois é, né? Bom, outro dia a gente fala sobre isso. Exato. El ejército del Ebro, rumba la rumba la rumba va. El ejército del Ebro, rumba la rumba la rumba va. Una noche el río pasó, ay Carmela, ay Carmela. Una noche el río pasó, ay Carmela, ay Carmela. Y a las tropas invasoras, rumba la rumba la rumba va. Y a las tropas invasoras, rumba la rumba la rumba va. Buena paliza les dio, ay Carmela, ay Carmela. E é evidente que então as pessoas veem o retrocesso, os movimentos populares, eles reagem, a direita ela vê crescer o movimento popular, ela reage também, né? Então são dois grupos opostos que vão crescendo nesse momento de crise, né? Uns querendo mais direitos sociais e outros com receio de perder seus privilégios. E esses grupos, como a Falange Espanhola, vão bater de frente contra grupos de esquerda. Isso durante a guerra, nas vésperas ali do processo. Então você tá tendo uma Espanha que regionalmente está pipocando conflitos políticos. Nesse cenário, então, aquela esquerda que esteve no governo em 32 e 33 se junta aos democratas. E eles vão, então, começar a se organizar para as eleições de 36. É importante lembrar que aí, no contexto internacional, a gente já tem a União Soviética pensando a organização, a reorganização dos partidos comunistas, né? Não mais no sentido revolucionário, mas de tentar vencer eleições junto com outros grupos progressistas, democráticos, para impedir o crescimento da direita, né? Então, há essa direção, esse direcionamento por parte da Internacional Comunista. E isso se configura na formação das frentes populares, né, Cia? Exatamente. Que é o nome do movimento que se organizou politicamente na Espanha e em outros lugares para disputar as eleições de 36. Então eram os partidos democratas, que aí vamos dizer que é de centro, mais os partidos de esquerda, vão se organizar em 36 para as eleições. E a ideia, a grande plataforma deles era dar continuidade e avançar com as reformas que eles começaram a promover no Biênio Vermelho. E aí vão então para a eleição. Você tem então a Frente Popular, que se organiza em os democratas e os partidos de esquerda, querendo como plataforma política ampliar as reformas que vão ser promovidas no Biênio Vermelho, vão para a eleição e eles vencem com só 3% de vantagem sobre a direita que estava no poder. Então você tem uma divisão muito grande internamente na Espanha. A Frente Popular vence com 50% dos votos e a direita, que estava no comando do Biênio Negro, com 47% de votos. Então foi bem apertado. Perderam por pouco e não aceitaram a derrota assim facilmente. Começaram logo depois a conspirar contra
a formação desse novo governo. E quem estava conspirando? Militares. Quem mais, Cia? Esse povo aí. Ah, os terratenentes, os nobres. Terratenentes, os militares. Ah, sim. Esses grupos, então, que perderam a eleição por pouco e ficaram reclamando aí que deveriam ser eles o governo. De novo, eu vejo se há paralelos com o Brasil, que eu não quero levantar aqui agora, mas o ouvinte esperto deve estar percebendo. Então, um grupo perdeu por pouco e começou a conspirar contra o grupo que venceu, que pretendia manter as suas reformas. Reformas essas que não eram grandes reformas revolucionárias, mas que iam levar a Espanha, pretendiam levar a Espanha para uma era mais moderna politicamente. Exatamente. Liberal, pelo menos, né? Porque era até antiliberal. Você tinha a Igreja Católica, gente, ó, tô falando, a Igreja Católica era muito conservadora no sentido que ela achava que tanto liberais quanto comunistas era a mesma coisa. Eles achavam que todos eles eram ateus, todos eles eram republicanos, não prestavam. Então, quer dizer, existia com força na sociedade espanhola, arraigado esse pensamento tradicional. Exato, tem esse pensamento tradicional conservador, que era um pensamento, de certa forma, até o final da monarquia, um pensamento dominante, e aí acaba a monarquia em 31, a gente está aqui em 36, 5 anos depois, então a gente teve governo reformista, depois um governo mais conservador, 36 a proposta política reformista vence, só que quando esses grupos mais conservadores perdem a eleição... E aí você tem a figura dos militares, que vai ser extremamente importante. E aí, dá pra gente remeter ao episódio anterior, foi até uma fala, inclusive, do Beraba, e a gente não pode esquecer, em hipótese alguma, que nos anos 30 você tinha no Ocidente uma forte propaganda anticomunista. Sim, as pessoas, eu ia dizer, essa propaganda, ela fazia com que muita gente, mesmo sem saber o que significava o comunismo, tivesse medo, evidentemente, do avanço desses grupos, né? E mesmo aqueles que pensavam que tinham ideias mais progressistas, tentavam se afastar em alguma medida do comunismo, né? Que era, enfim, mal visto, muito mal visto. Exato, se pegar nos anos 30, por exemplo, uma das grandes plataformas do Adolf Hitler na Alemanha era que ele ia acabar com o comunismo na Alemanha, né? Eles se colocavam como grandes inimigos do comunismo, assim como acontece na Itália, assim como vai acontecer também no Brasil nos anos 30, um forte discurso anticomunista, os integralistas. É, nos anos 30, nos anos 60, nos anos 2010, enfim, deixa pra lá. Então você tem naquele momento ali. E uma outra coisa, a democracia também não era um valor que as pessoas defendiam com força. Não era muito sólida a ideia de uma democracia. Então ela patinava. E os militares, que eram uma força importante dentro da Espanha, 85% deles queria acabar com o marxismo na Espanha, queria varrer os comunistas do mapa. E aí você tem uma outra questão. Ao sul do Gibraltar, ou no norte de Marrocos, você tinha uma região que era controlada pela Espanha. Um grupo de militares ali começa, então, alinhados com os políticos conservadores, nós estamos chamando aqui de direita, a organizar um golpe para derrubar o governo. Porque além de ter perdido as eleições, eles usaram esse artifício que já tinha sido usado antes, na Espanha, né, que é o do pronunciamento ou golpe militar, né? Então, a única forma de vencer aí esses grupos seria exatamente organizar. Os militares, junto com esses outros grupos conservadores, se conspiraram e organizaram um golpe para acontecer em 1936 mesmo. Uma forma de, rapidamente, acreditavam eles, de derrubar um governo que tinha pouca legitimidade, na visão deles. Isso vai acontecer em julho de 1936. E aí nós temos início... A Guerra Civil Espanhola. 17 de julho de 1933. Desculpe, 36. Exato. Então, temos início então da famosa Guerra Civil Espanhola. Então, como você viu até aqui, quer dizer, a Guerra Civil Espanhola não começou do nada. É um processo político extremamente conturbado, cheio de detalhes e riquezas muito espalhadas. A gente está fazendo aqui um balanço geral disso, né? A gente não está entrando nem nos detalhes, porque se você for de região a região, você vai ter conflitos internos, disputas internas entre grupos que seguiam o mesmo alinhamento, ou, por exemplo, a Falange Espanhola, que era o grupo fascista, tenta atacar Barcelona, que tinha forte participação dos trabalhadores. O que aconteceu com a Falange Espanhola em Barcelona, Beraba? Eu não sei, o que aconteceu? Eles levaram um couro. Ah, tá.
Não, eu ia dizer isso, mas eu achei que você queria falar alguma coisa mais... Assim. Não, eu... Sim, eles perderam. Mas eles perderam bastante. Na verdade, os falangistas, o fascismo espanhol foi crescendo. Pouco antes da guerra eles não eram grande coisa. Durante a guerra foram se tornando um grande grupo político, um movimento de massas também, né? Porque aí já vai envolver aquelas paixões da guerra que vão fazer o movimento crescer. Mas eles perderam, apanhavam muito. Eles eram conhecidos no começo por justamente isso. Eles sempre apareciam nos jornais, nos enterros dos seus companheiros, assim, eles morriam muito. Tinha gente até que dizia que a falange espanhola, cujo símbolo era FE, significava, na verdade, funerária espanhola. Eles morriam muito. Exatamente. E aí, então, pra gente entrar aqui, 17 de julho de 1936, nós temos o início do golpe, que foi extremamente violento, com os militares subindo ali de Marrocos, tomando o sul da Espanha e subindo pela fronteira com Portugal. Como eu disse, eles queriam fazer um golpe rápido, instalar uma junta militar e começar um governo conservador e autoritário. Ponto final. E era para ser isso. Era para durar poucos dias, porque justamente eles tinham essa impressão de que o governo não ia conseguir se sustentar. Exatamente. Então, eles falaram, vamos marchar em direção a Madrid, tomamos o governo, vamos instaurar um governo autoritário, um governo militar. Os militares, então, que era aquela velha aliança conservadora, vai chegar ao poder, nós vamos tomar o poder. Só que não foi bem isso que aconteceu, né, Beraba? Não, não. O planejamento do golpe, ele não contava com a mobilização dos rebeldes. Dos grupos ligados aos partidos de esquerda, dos sindicatos, e que deram muito suporte à defesa, principalmente, da capital, né? Impedindo o avanço desses rebeldes golpistas. Você vai ter, então, de movimento de resistência a esse golpe dos militares e dos conservadores, regiões que vão resistir a este golpe. Você tem ao norte da Espanha, nas Astúrias, em Madrid e também na Catalunha. Então você tem aí, Madrid e Barcelona são cidades-chave nesse processo, e a região das Astúrias, que era uma região de mineração, uma região extremamente montanhosa, onde você tinha uma série de mineiros. O que esses mineiros fazem? Eles pegam a dinamite, que eles usavam na mineração, e utilizam as dinamites para arrombar e assaltar os quartéis e se armar. Já em Barcelona, que era uma região mais industrializada, você vai ter as lideranças sindicais aliados com jovens e especialmente as mulheres, que tiveram uma participação muito efetiva durante aí o primeiro ano da Guerra Civil Espanhola. As mulheres pegavam em armas e iam lutar em defesa dos seus ideais contra o golpe militar. Isso também acontece nas Astúrias, mas Barcelona fica muito marcada essa participação das mulheres. Dá um livro inteiro sobre isso, né, para os historiadores disserem sobre isso. Jovens aliados com os sindicalistas. E a gente está na fase ainda nacional do conflito. O que aconteceu, então? É instalado o golpe, né? Começa a movimentação de tropas, como diz o CA. Há reações diversas em diversas regiões. Reações até pelas notícias que vão chegando, né? Mas tudo acontece 17, 18, 19 de julho. Tudo muito rápido. Os grupos que já estavam, grupos de sindicalistas, de pessoas que participavam de sindicatos e tudo mais, começam então a exigir que o governo dê armas para eles, como esse caso dos mineiros. Eles primeiro pediram armas, não tiveram as armas. Eles foram lá e pegaram à força essas armas. Essas milícias de operários tomaram as cidades, fizeram desapropriações, fizeram redistribuições de alimentos, enfim. Em alguns casos, prenderam ou mataram donos de fábricas, né, causando um pânico entre a burguesia. Enfim, havia todo esse movimento, então esse clima revolucionário acontecendo em algumas regiões, ao mesmo tempo que acontecia o golpe militar, por conta dessa situação toda de instabilidade. Mas vale lembrar também que as cidades que eram tomadas pelos rebeldes conservadores também passavam por uma série de horrores, né? Os líderes locais ligados aos operários eram mortos, camponeses, né? Havia o massacre, às vezes, a sangue frio, né, de mulheres, crianças também, em cada vila que era tomada, e isso gerava também um terror muito grande. Lembra bastante, para quem tá, fez associação, o Labirinto do Fauno. O Labirinto do Fauno é um filme maravilhoso, né, cara? Do Guilherme Del Toro, lindo mesmo, bonito filme. Sim, e vale a pena para conhecer um pouco desse clima de guerra na Guerra Civil Espanhola, porque era uma guerra suja, com prisões clandestinas, tortura, ameaças e estupro de parentes de liderança política, enfim, e sindicais
isso acontecia o tempo inteiro, era uma coisa, uma situação muito ruim de viver, né? Evidente. Não tinham muitas regras, né? Você tem ideia, eu tinha falado dos mineradores das Astúrias, quando eles tomam a região, eles abolem o dinheiro, falam aqui não tem mais dinheiro, acabam com a propriedade privada e falam, nós somos comunistas libertários, nós já vivemos numa comunidade, numa comuna. Exato. Então, isso causa, de novo, um desconforto muito grande, porque aí fica, são vários grupos que são polarizados, né? Esse grupo super conservador e o grupo anarquista, libertário, socialista, comunista, enfim, que quer a revolução. Para um governo republicano que democrático, que está muito ligado a esses princípios liberais, mas que é um pouco progressista, fica um pouco complicado. E para muita gente que estaria ali no centro disso tudo, fica um pouco difícil saber o que fazer, né? É muita gente fazendo muita coisa e um clima de transformações, de possibilidades muito grande. Então, é uma confusão. Sim, para o governo ele vai querer manter o Estado de Direito, mas embora ele esteja se transformando, mas querer manter as instituições, a questão jurídica, a questão política, tentar resolver por outros meios. E aí você vai ter Madrid, Barcelona, Bilbao, mais algumas regiões mediterrâneas, ou seja, imagina, dá pra, olha para o mapa da Espanha, na Espanha inteira você vai ter então conflitos dessa monta. E em julho de 36 a maio de 37, essas forças que eram organizadas populares e que eram ligadas a sindicatos, movimentos de trabalhadores, anarquistas, comunistas, socialistas, elas acabam tendo um controle sobre essas regiões. O exército ainda não consegue penetrar e derrotar essas forças de resistência. O exército rebelde, né? A gente às vezes tem que falar isso, porque depois vai se formar um outro exército. Mas enfim, o exército que quer dar o golpe, eles controlam grande parte da Espanha, mas não são vitoriosos. Esse golpe, dá pra se dizer que, uma coisa que era pra ser pensada rápida, graças a essa movimentação popular muito grande, graças muito mais a isso do que a República, o governo republicano não tinha muito o que fazer. Ele tentou negociar, na verdade, né? Tentou negociar com os rebeldes, mas os rebeldes não ofereciam outra opção que não fosse a rendição do governo republicano e que fossem aceitas todas as suas exigências. Então, o governo republicano não tinha muito o que fazer. A reação dos populares é que fez esse jogo ficar um pouco empatado. Dá pra se dizer que o golpe falhou, né? De primeiro momento, né? A gente tá em 36, em julho. Se tinha sido pensado pra ser rápido, não foi. E eles tiveram alguns meses a mais de reordenação das forças, e o mundo todo começou a perceber o que acontecia na Espanha, não é, Céu? Exatamente. E aí a gente chega na fase que aí de fato é o laboratório da Segunda Guerra Mundial, que é o momento, a partir aí de maio de 1937, das intervenções internacionais. Isso. A luta continua. Não passarão. Nós outros passaremos. Parias de la tierra empieza América legión. Los proletarios gritan guerra hasta el fin de la opresión. Borrar rastros del pasado, arriba esclavos todos en pie. El mundo va a cambiar de base, los nada de hoy todo han de ser. Abruguémonos todos en la lucha final. El género humano es la internacional. Essas intervenções internacionais nós podemos separar em dois blocos, né? Um bloco mais coeso, que vai ter os militares espanhóis, junto com o apoio da Itália, governada por Mussolini, e Portugal, governada por Salazar, e de tropas alemãs que estavam começando a se organizar, especialmente da Luftwaffe. Pronunciei certo, Beraba? Algo me diz que sim. Luftwaffe, bom encher as bochechas para falar. Exatamente. E do outro lado, você vai ter, então, as chamadas brigadas internacionais,
Então todas aquelas pessoas que acreditavam na possibilidade de uma revolução de trabalhadores ou de um governo de esquerda, elas passam a ir à Espanha, são civis e militares de esquerda, que começam a se juntar com os republicanos e com esses movimentos regionais, mais a União das Repúblicas Socialistas Soviéticas governadas por Stalin. Exato. Essas pessoas, mais de 40 mil jovens estrangeiros, né, de mais de 50 países, eles foram lá lutar por uma causa, basicamente, como você falou, né, Cia? Então eles eram, alguns tinham experiência, alguns tinham, já tinham lutado em outros momentos, e eles acreditavam realmente que defender a República era defender a possibilidade de uma revolução socialista, comunista, no Ocidente, na Europa Ocidental. Exato, a ideia é que existia a possibilidade de se fazer uma revolução comunista, uma revolução socialista, era real. Você tem a União Soviética de 1917, né, a Rússia, a Revolução Russa, depois vai começar a se transformar na União Soviética, né, vai crescendo, vai se expandindo. Então você vai criando essas brigadas internacionais. Pra você ter ideia, a gente até mencionou um deles, um personagem no episódio passado, que participou das brigadas internacionais, que foi o George Orwell, autor do 1984. Exato, ele e outros grupos, o Ernest Hemingway também esteve presente, né, um jornalista, o Orwell, enfim, o mundo todo estava acompanhando com certo espanto o nível de brutalidade da guerra, né, e o combate, o embate dessas duas forças. Então a gente tinha, como lembrou o C.A., a democracia. Os valores democráticos estavam um pouco em crise nesse momento, né? Nos anos 30. Mas muita gente observava com preocupação o crescimento de uma direita ultraconservadora. E aí eles viam isso acontecer na Espanha. Então, de certa forma, o conflito que estava se aproximando no mundo começou a acontecer ali na Espanha, né? Um conflito entre esses grupos. Um grupo que é voltado para os governos autoritários, né, fascistas, e um grupo comunista, socialista. E aí você tem do outro lado, que foi até as maiores potências até o final da Primeira Guerra Mundial, que eram França e Inglaterra. A França e Inglaterra olham para a Espanha e ignoram o que está acontecendo lá. Obviamente que não ignoram do ponto de vista político internacional, elas sabem o que está acontecendo, mas elas ficam neutras. Um dos motivos dessa neutralidade é porque se tinha também essa forte pressão para acabar com os comunistas. Então, nesse sentido, a França e a Inglaterra falam: ah, tá bom, deixa pra lá, eles estão querendo acabar com os comunistas, nós não vamos intervir lá. Deixa eles se matarem, né? Exatamente. Na verdade, isso inclusive explica um pouco do porquê que o Hitler foi, ou outros líderes fascistas foram aceitos, né? Via-se algum risco, mas pensava assim, bom, talvez eles sejam melhores que os comunistas, e eles estão lá, a gente tá aqui, né? A gente pensar, então era uma política da Inglaterra e da França, uma política muito preocupada com seus problemas. Eles tinham problemas econômicos internos, eles tinham pressões internas, lá também existiam movimentos operários crescendo, partidos comunistas. Eles queriam, então, impedir que essa onda vermelha chegasse aos seus países. Né? Então, imagina, se eles tivessem que atuar lá na guerra em favor da República, por mais que fosse tecnicamente correto, dizer assim, olha, estamos apoiando o governo que foi legitimamente eleito. Caso eles fizessem isso, ia dar força internamente nos países dele para os grupos comunistas também exigirem mudanças nos seus países. E isso era algo que eles não planejavam para já, né? Não era bem visto. Como a gente disse, existia já esse medo da revolução comunista no mundo, no Ocidente. E iam bater de frente com a Alemanha, com a Itália, com os próprios grupos espanhóis, com Portugal. Exato. Se meter ali numa uma briga que não interessava a eles. Então já tinha ali alemães, italianos intervindo em alguma medida, e soviéticos, era melhor para eles ficar fora. Isso não quer dizer que dentro dos seus países eles não enfrentassem, então, muitas pressões internas para que eles tomassem uma posição. Né? Muita gente, então, estava todo mundo mobilizado, de certa forma, né, no mundo inteiro, a favor ou contra, né, indo para lá ou não. Foi um assunto que tomou conta do Twitter da época. Exatamente. Né? Nos jornais, nas rádios, né? No que podia ser discutido ali, a coisa estava bem importante. É, uma coisa típica do nosso mundo, que é ocidental, eurocêntrico, por assim dizer, né? Tá acontecendo uma guerra civil, são pessoas. Quer dizer, se fosse em qualquer outro lugar do mundo, ninguém ia ligar, mas ali eles estavam. Eles iam ligar pouco. Mas eles estavam muito próximos da França, da Inglaterra, né? Então é uma situação que era potencialmente muito perigosa, por isso que chamou tanta atenção. Exatamente. Só que aí, dentro dos movimentos ali, do segundo grupo, né, que tem as Brigadas Internacionais e a União Soviética, e grupos ligados ao Stalin, você começa a ter o chamado fogo cruzado das esquerdas.
Você começa a ter uma luta entre os stalinistas contra uma frente nacionalista e grupos divergentes de esquerda. O que, que o grupo soviético, os grupos do Stalin, os stalinistas querem fazer na Espanha ou com as esquerdas? Eles querem transformar esses grupos de esquerda espanhol em grupos de esquerda alinhados à União Soviética, tentar promover uma revolução à la Stalin na Espanha, fazer uma ponte do leste europeu com o ocidente por meio da Espanha. Então eles começam a entrar em conflitos sérios com anarquistas, com os comunistas libertários, com as brigadas internacionais, e especialmente eles vão fazer uma coisa, por exemplo, que eles vão excluir completamente as mulheres do conflito. Exato. Você sabe que o Stalin não é nenhum gente boa, né, cara? Claro. A gente já falou. E muito menos, então, você pensar a política dele, não tem nada de libertadora, libertária, né? Era aquela coisa, existe uma estratégia, um plano, ou você segue ou você não segue, né? Ou você está alinhado ou desalinhado. E quem estava desalinhado corria sérios riscos de ser preso ou pior. E no caso aí das mulheres, que você bem falou, né? A gente retrocede um pouco e vê que as mulheres desde sempre estavam participando das movimentações operárias, elas estavam tomando um papel, né, adquirindo um papel relevante dentro desses movimentos, lutaram a favor da República e elas conseguiram alguns direitos nos anos 30, com direito ao voto, direito ao divórcio, direito ao aborto. Exato. Né? Então elas estavam progredindo. E os stalinistas já vieram pensando no seu modelo de sociedade que eles queriam implantar, começaram a tentar fazer com que todos obedecessem a isso. E aí ocasiona uma cisão, ou várias cisões, vários conflitos internos, que vai enfraquecer esse grupo. Enquanto há uma unidade, vai crescendo a unidade dos grupos rebeldes, que elegem o Franco como líder, né, que começa a se organizar politicamente durante os anos, né, 36, 37, começam a se organizar mais, ao contrário acontece no lado republicano, que vai se defendendo desesperadamente, né? E com uma série de pequenos conflitos para administrar também. Exato. Aí você tem, por exemplo, do ponto de vista internacional, como é que se organizou esse apoio, por exemplo, da Alemanha? Eles mandaram 15 mil homens, né, ligados à Força Aérea Alemã, avião, e com os aviões, obviamente, não só esses homens, bombardeios nas cidades, foram alguns armamentos mais pesados para ser, viram, é um estado de guerra mesmo, né, que passa a varrer a Espanha, que não poupa ninguém, nem mulheres, nem crianças, nem idosos, nem militares, nem civis, nem quem era queria resolver isso pelo ponto de vista político ou quem queria resolver isso pelo ponto de vista da revolução. Foi uma perda para todos os lados. A União Soviética também mandou uma série de tanques, mandou aviões, soldados voluntários, entre aspas, né? Uhum. os voluntários de Stalin, né? É lá ou pro Gulag. Exato. E, enfim, foi o que garantiu a sobrevida da República, né? Pegar, por exemplo, a questão das batalhas aéreas, né? Que foram. A maior parte da força aérea espanhola ficou a favor da República, mas era uma força aérea elitizada, né? Uhum. E também muito precária, com aviões de segunda mão comprados, aviões da Primeira Guerra Mundial comprados pela Espanha, de segunda mão. Essa força aérea então não tinha muito potencial, mas depois com a vinda, né, dos aviões, caças russos, começou uma guerra aérea que castigou muito a população, né? Havia muitos bombardeios noturnos, e metralhavam as pessoas na rua também, que estivessem andando. Enfim, uma situação bastante aterrorizante. E aí houve, na questão de técnica, de aparato militar, os primeiros embates, né, entre os equipamentos soviéticos e equipamentos alemães, né? Por exemplo, os aviões russos puderam ser testados e se mostraram mais eficientes que os aviões alemães, né? Enfim, então foi aquela coisa do laboratório, da guerra, estava acontecendo aí nesses aspectos técnicos, né, de uso de armamentos, de estratégias. Exatamente, se a gente parar para pensar que a Guerra Civil Espanhola vai terminar em 1939, é justamente o mesmo ano que começa a Segunda Guerra Mundial. Né? Quer dizer, acho que o conflito cessa na Espanha, mas a gente vai chegar lá também, né? Acho que é bacana a gente chegar nesse ponto. Então, nesse cenário de conflito internacional,
vários grupos de um lado e um grupo mais coeso, a gente não pode esquecer que a Alemanha está crescendo, chegando em 39 já tem a Áustria anexada, já tem seus planos de expansão do pan-germanismo, o Hitler está lá no poder, óbvio, já estava no poder durante a Guerra Civil Espanhola, então você tem então um cenário muito poderoso e o último ponto de resistência. Então teve 37, 38, o conflito foi se arrastando, bombardeio noturno, como o Beraba muito bem falou. O último ponto de resistência ao golpe que estava sendo liderado então pelo general Franco, que foi a grande figura alçada para ser o grande líder dessa Espanha. Madrid então se rende, que era o último, esse último polo de resistência. Madrid se rende no dia 1º de abril de 1939. Mas enfim, acabou a guerra, né, C.A.? Foi uma guerra, então, muito dura. E existem dezenas, centenas de histórias, né, de cercos em cidades, defesas heróicas, mulheres, homens, muitas injustiças são cometidas, a participação de gente do mundo inteiro. Imagina o impacto psicológico disso, né, as pessoas indo para essa guerra defender um ideal, né, na Espanha. Isso tudo causou uma transformação muito grande na Europa e esse modo do mundo ocidental observar os grupos que estavam em disputa no final dos anos 30, os grupos, os comunistas, os liberais, os fascistas, né? Exato. Todos eles estavam ali prontos para a luta. É uma coisa assim, se você já se perguntou, né, por que que na Segunda Guerra Mundial a guerra não chega à Espanha e em Portugal? Porque você tinha um alinhamento ali, né, dos governos ibéricos ao governo alemão. Eles se colocam neutros ali na guerra. Embora a gente não fossem tão neutros assim, né, porque você teve soldados portugueses que lutaram ao lado da Alemanha. E aí esse é um outro detalhe, a gente até mencionou isso lá no nosso primeiro episódio, que, com áudio duvidoso, com qualidade de áudio duvidosa, na verdade, não contributo. E já tinha esse alinhamento, a Espanha então estava em pedaços e o Franco então assume o poder. E aí eu queria fazer um paralelo, antes da gente caminhar aí para falar alguns números dessa guerra, que atualmente nós estamos tendo um conflito no Oriente Médio, na Síria, e aí você está tendo na Europa uma crise de refugiados, pessoas que estão fugindo da guerra. Durante a Guerra Civil Espanhola, você teve o mesmo fenômeno, e a França resistia à entrada dos refugiados espanhóis. Houve uma política da França de resistência a essa entrada. Você também teve uma crise de refugiados durante a Guerra Civil Espanhola. Pois é, uma história que se repete aí, infelizmente, né? Outra coisa interessante pensar é nessa relação com do Franco, né, do fascismo. O Franco não era nenhum Stalin, nenhum Mussolini, Hitler. Ele era um general que teve muito sucesso ali, né, desde as campanhas na África, e era muito estudioso. Como eu disse, lá na Espanha existiam muitos generais, e tinha muitos generais que eram fanfarrões, assim, né, que ficavam só gastando mulheres, bebidas, essas coisas. E o Franco era um pouco mais estudioso e tudo, mas não era um líder carismático. Isso é uma diferença importante com relação aos outros fascismos. Ele era um péssimo orador, dizia-se assim, que ele começava a falar no rádio, as pessoas ouviam a primeira frase e já perdiam o interesse, porque não falava bem. Todo mundo preferia ler o que ele escreveu depois do que ficar ouvindo ele falar. Então essa capacidade de mobilizar as massas não era muito característica pessoal dele. Foi criado depois, evidentemente, com os aparatos do Estado, aquela coisa de culto ao líder, né? E foi criado nele uma imagem de herói e tudo mais. Mas isso é uma característica um pouco diferente desse líder fascista, o proto-fascista da Espanha, com relação aos outros líderes. E a Espanha, na Segunda Guerra, não teve um papel, assim, super de destaque, né? Exatamente, né? Foi, abre aspas, neutralidade na guerra, né? Não foi cenário da guerra, mas se você pegar, olhar para a Guerra Civil Espanhola, né, tudo que aconteceu lá, e depois tudo que aconteceu na Europa até 1945, e não só na Europa, no restante do mundo, né, que a coisa se expande, por isso Guerra Mundial, da Espanha, então, foi esse grande cenário, esse grande laboratório, só que esse laboratório deixou aí marcas profundas na Espanha, é um fenômeno marcado até hoje dessa história, pela extrema violência que aconteceu, e aí você vai ter vários pontos de vista, interpretações sobre elas, mas só para vocês terem ideia dos números que essa Guerra Civil Espanhola deixou. Estima-se que tenham sido entre 300 e 400 mil mortos diretos. Você teve também 160 mil fuzilamentos, pessoas que foram executadas, então, no paredão, e 70 mil pessoas desapareceram. Se a gente fizer uma conta rápida,
A gente vai ter em torno de 630 mil pessoas mortas e desaparecidas no total durante esses 3 anos de conflito. É muita gente. Então, a gente pode dizer que apesar de ter tido uma postura, entre aspas, neutra na Segunda Guerra, a Segunda Guerra aconteceu antes na Espanha, né? Sim, exatamente. Quer dizer, esse laboratório já foi, de fato, as forças todas ali do cenário europeu que estavam envolvidas ou que se envolveram na guerra depois, posteriormente, já no final, 39, quando começa a guerra, atuaram na Espanha. A mesma postura que a interessante, isso na hora que a gente olha para a Segunda Guerra Mundial, a mesma postura que a França e a Inglaterra tomaram em relação à Espanha, quando tem a crise na Polônia, eles inicialmente não queriam se posicionar e depois se posicionam. E ao se posicionar na crise da Polônia, a gente tem então a declaração de guerra. Exatamente, que aí é outra história, a história que a gente já contou no primeiro episódio. É, e tá entrelaçado com esse processo, né? A gente pode dizer que tá tudo costurado aí, de certa forma, no cenário da política internacional europeia e mundial dos anos 30. Isso aí, Cia. Tem muito mais coisa pra falar, né? Mas eu tô satisfeito, cara. Eu também, Beraba. Eu teria muito mais detalhes, muitas coisas para serem ditas, mas acho que a gente conseguiu dar um panorama maior. A gente não falou de detalhes de batalhas, porque tiveram vários episódios que foram grandiosos do ponto de vista de quantidade de pessoas, de luta, de pessoas que lutavam por ideais, tanto de direita quanto de esquerda, né? Pessoas que foram batalhar, pessoas que queriam uma justiça social realizada naquele momento, interesses diversos. Então você tem todos os grupos, todo um cenário que aconteceu na Guerra Civil Espanhola, que a gente fez aqui então um apanhado geral. Dito isso, eu também falo, Beraba, que estou extremamente satisfeito com o que a gente produziu aqui hoje, esse papo que a gente teve sobre essa Guerra Civil Espanhola, na segunda tentativa de gravação do tema, na Beraba? Exatamente. É tanto assunto que a gente fica meio louco, fica meio perdido. Eu acho que a gente conseguiu organizar nossos pensamentos melhor agora, tá tudo tranquilo. Vocês tiverem dúvidas, é só falarem com a gente fala mais sobre o assunto que vocês quiserem. Existe uma filmografia sobre isso, a gente não vai comentar filme por filme aqui, vamos deixar as indicações aí no post para vocês saberem. Tem, por exemplo, o Por Quem os Sinos Dobram, Terra e Liberdade, A Língua das Mariposas, Labirinto do Fauno, que a gente já falou, e sobre as mulheres, o filme Indomables, que é de 2011, que também é muito bom. Então, tem toda essa filmografia que pode ajudar vocês a pensar na Guerra Civil Espanhola, e a partir dessas informações que a gente falou para vocês, esperamos que vocês possam aí pensar um pouco melhor, não só sobre a Guerra Civil Espanhola, mas sobre essas questões de disputas políticas, como é complexo promover transformações numa sociedade democrática e, ao mesmo tempo, manter todos esses grupos dialogando, né? Então, foi o que a República tentou promover grandes mudanças em pouco tempo e não foi bem sucedido justamente porque vivia um cenário de muita polarização. Exato, Beraba. E dos filmes que você indicou, o Terra e Liberdade é um filme muito interessante para entender as diferenças dentro da esquerda. Exatamente. Que conforme eles vão tomando o poder, ele tá uma discussão se eles vão dividir as terras daquele momento, se não vão, assembleias populares, e aí a chegada dos stalinistas. É um filme muito interessante para ser visto e para entender este momento, essas diferenças. Assim como a gente já citou do Labirinto do Fauno, que é uma coisa meio interessante, né, que tem... entra uma coisa meio um dia que meus pais saíram de férias, né? Que é a guerra vista pelos olhos de uma criança, mas com aquele espetáculo visual do Guilherme Del Toro. Exatamente, Cia. E é isso então, ficamos por aqui, amiguinhos. Exato, não nos abandone nesse momento, porque nós vamos para a nossa leitura de e-mails. Sim, vamos lá então, Cia. Beleza, mas valeu, Beraba, puta episódio. Cara, valeu demais. Estou aguardando ansiosamente o próximo. Esse foi muito bom. Exato. Obrigado aí. Obrigado a todo mundo. Vamos para os e-mails. Bora. Chegamos à sessão de e-mails, comentários, recadinhos no WhatsApp e não passarão. É isso aí, Cé. Depois desse episódio emocionante, vamos aí então ouvir
ler e comentar o que, que vocês acharam dos episódios passados. Sempre lembrando que essa é a nossa sessão predileta. A gente gosta muito de saber o que, que vocês pensaram, o que, que vocês não gostaram, o que, que vocês comentaram, enfim. Isso é muito importante pra gente. Exato, porque pra nós é o nosso termômetro, a gente sabe o que, que tá agradando, a gente fica muito feliz quando tem o retorno, alguém entra em contato conosco. Acredito que todo podcaster gosta de saber, ter o contato com o ouvinte, porque a mídia permite isso, né? Inclusive, nós até fizemos pautas, né? Programas inspirados em opinião de ouvintes. Exatamente. E nós temos, como vocês viram lá no começo do programa, várias formas de contato com a gente, né? Então nós vamos aqui falar de todos os contatos que nós tivemos por essas diversas formas. Primeiramente, nós temos lá no nosso site, fronteirasnotempo.com, a possibilidade de você fazer comentários no site. E o Rafael Oliveira fez um comentário. Ele disse o seguinte: outro que está vindo aqui por conta do Adriano sou eu. Sou parceiro e sócio do Adriano lá no Talkincast, sou editor do Missangas e sempre ajudo nas edições do SciCast com muito prazer e alegria. Apesar de hoje trabalhar e estudar com tecnologia, também sou licenciado em História, com muito orgulho. Fiquei muito feliz com esse novo cast sobre História e com o Spengler falou, sem achismos, teorias malucas, etc. Como sempre, o Adriano arrebentando na edição. Só uma ressalva, não consegui achá-los no meu agregador de podcast no Android. Busquei o feed de vocês e não achei. Grande abraço e, mais uma vez, parabéns. Rafael, em primeiro lugar, obrigado aí pelo seu comentário. É bacana aí uma pessoa que faz história, fez história, na verdade, também é historiador, é editor de podcast, dando esse elogio pra gente. E pra vocês saberem, o Talkincast, o Adriano, que nós agradecemos aqui especialmente, são os nossos editores agora. Exatamente, eles que estão responsáveis então por cortar as nossas gaguejadas e respiradas. Não só isso, né? Faz uma edição muito profissional, muito boa, com muita qualidade no som, enfim, técnica, qualidade técnica irrepreensível. Desde o último episódio, quem nos ouve regularmente deve ter percebido a melhoria. Então, nós recomendamos aí o serviço do Talkincast. Exato. E, Rafael, dois comentários sobre o que você escreveu, né? O primeiro é a questão do agregador de podcast. Logo quando você escreveu, até te respondi lá no site também, eu testei no Podcast Addict e no WeCast para Android. O feed estava rolando normal. Baixou os episódios, eu ouvi, estava tranquilo. O outro comentário que eu queria fazer é que, poxa, você edita um podcast muito bacana, que é o Missangas, que é apresentado pelo Marcelo Guaxinim e a Jujuba, também conhecida como Gominha, que são integrantes do SciCast e tem o Missangas Porque Errar é Humanas, podcast leve, podcast maroto, para você escutar assim no carro, você dar risada, é bem leve, bem gostoso. Putz, muito bacana mesmo. Muito bom, cara, coisa boa. E o que mais nós tivemos aí, C.A.? Comentários. Nós tivemos um outro comentário pelo site, só que a pessoa que comentou também mandou um áudio pelo WhatsApp. Então vamos tocar, vamos ouvi-lo, vamos ver o que ele tem para dizer pra gente. Vamos lá. Salve, rapaze! Meu nome é Willy Spengler, sou lá do SciCast, o podcast sobre ciência mais divertido da internet brasileira. C.A. Beraba, foi uma grata surpresa encontrar o Fronteiras do Tempo, que trata a história de uma maneira muito divertida e sem a famigerada arqueologia. Fique sabendo que vocês vieram completar uma lacuna importante no mundo dos podcasts nacionais, especialmente aqueles que discutem a história. Sobre o fascismo, excelentes indicações, o filme A Onda, e ele está de volta. Trabalhei com os meus alunos há bem pouco tempo atrás. São filmes instigantes e, ao mesmo tempo, chocantes. Continuem com um bom trabalho e espero nos vermos em breve. Saudações históricas e um abraço! Pô, William, que bom, cara. Que prazer receber seu comentário aí, tanto no site como por áudio, né, cara? Você que faz um podcast de tanta qualidade e sucesso como é o SciCast, reconhecer nosso trabalho, isso pra gente é uma honra, não tenho nem palavras.
Eu fico muito feliz e vejo também, assim, essa questão dos filmes, né, que você trabalhou com seus alunos aí. Eu trabalhei a onda também já com meus alunos de ensino médio uma vez, alguns anos atrás, quando o filme estava saindo. É bastante impactante já naquela época, imagino que hoje deve ser mais ainda, então. E o Ele Está de Volta é o choque, né, o terror, né, que a gente está vivendo atualmente. Enfim, mas é nossa função falar dessas coisas e fazer a divulgação científica da história, né? Porque as pessoas acham que é tudo muito... É nossa opinião, né? Todo mundo fica falando assim, o que você tá falando isso é sua opinião. Parece um pouco arrogante, mas nesse momento que as pessoas estão meio cegas, a gente tem que falar. Fala assim, não é opinião. A gente estudou um tempo, leu, fez fichamento, né, C.A.? Fez fichamento. Exato, cara. Exato. Porra, a gente fez fichamento, cara. Das coisas. E escreveu, ficou sentado com a bunda na cadeira um tempo. Então é um negócio que não é simples assim, né? Sim. Nesse momento que as pessoas estão meio perdidas, a gente tem que usar isso e reafirmar. O podcast serve para essa divulgação científica, serve para incentivar as outras pessoas que, mesmo não estando nesse âmbito científico, elas ouçam, reflitam e construam suas próprias opiniões aí já mais embasada, né? Porque não é necessário você estudar tudo isso para poder ter opinião. É necessário que você conheça alguma coisa para ter a opinião sobre a coisa. Não fique falando bobagem por aí, né? Então é por isso que nós fazemos nosso trabalho também aqui, né? Para divulgar a história que nós tanto gostamos. É a vantagem do podcast que permite, como o Beraba muito bem ressaltou, permite esse tipo de trabalho. É um trabalho de dois professores aí, historiadores, que estão lidando com isso diariamente. E pra gente é um baita de um prazer. A gente se diverte muito falando, gosta de estudar história. Então é muito bacana mesmo, porque de achismo, né? Sensos comuns sobre a história tá repleto por aí. Mas a gente veio para agregar na podosfera. E eu troquei outras mensagens com o Will também pelo WhatsApp, e de uma generosidade, assim, de, né, pô, os elogios, e todos os elogios muito sinceros, eu tenho, assim, fica visível que é sincero. O áudio dele deu pra gente perceber isso. E o trabalho do SciCast, que eu sou fãzaço do SciCast. Né, tem episódios de história aí que o próprio Will participou recentemente sobre a China medieval, sobre economia, né, sobre Idade Média, sobre Roma. Tem uma série sobre Roma fantástica de 3 episódios que eles fizeram, fora os outros, como por exemplo de física quântica, que na verdade é mecânica quântica, mas eles chamaram de física quântica, que é de explodir a cabeça, né, sobre o estado da matéria. Pô, e eles acabaram de lançar um episódio sobre o Alan Turing lá, do desvendou os códigos secretos alemães, né? Até o filme, O Jogo da Imitação, é um belo filme, tem no Netflix para assistir também. Eles devem ter, com certeza, mencionaram. Eu ainda não ouvi o episódio, tô para ouvir esse episódio aí. Porque a gente, uma coisa que a gente sempre desejou no podcast era ter contato com outros podcasters, né? Que pra gente é fundamental ter essa troca, né? Porque é uma comunidade, são pessoas que querem conversar coisas bacanas. O SciCast, você nunca vai achar achismo também. Tem pessoas lá que tem um perfil muito parecido com o nosso, Beraba. São jovens, tem doutorado, outros estão fazendo doutorado, outros são professores há muito tempo. Quer dizer, é gente que não está falando bobagem, gente que é muito qualificada para falar o que está dizendo. Exatamente, isso é muito importante, cara, principalmente no momento que a gente vive agora. Não é por arrogância, mas é porque nós precisamos valorizar o trabalho. Fala-se tanto em meritocracia, na hora que você faz um trabalho, as pessoas não querem reconhecer, né? Então tem um anti-intelectualismo muito grande. A gente pode conversar isso outro dia, outro podcast, mas a gente tem que conversar sobre as coisas que a gente tem algum embasamento para falar. E as pessoas podem falar também à vontade, mas vamos dialogar, isso que é importante. Dialogar, não fechar o pensamento, abrir a mente, gente. Vamos lá. Exato. Obrigado de novo, William. Mas eu tô ouvindo lá no fundinho, assim, que... Tá chegando, né? Uma música aí, cara. Eu acho que o editor tá começando a subir um som. Que som que é esse, que eu tô reconhecendo? Ele tá tocando Tom Jones, Beraba. Por que será, hein? recebemos mais um áudio do Klaus. O dia que a gente não receber o áudio do Klaus no episódio, eu vou ficar deprê, cara. Pô, o Klaus virou nosso amigo já, cara. O cara tá sempre com a gente, sempre participa, sempre comenta. Escuta bem esse comentário dele, que ele traz uma contribuição bem interessante porque a gente falou no episódio sobre o fascismo. Vamos ver, então. Olá a todos. Aliás, vou dar a todos, não. Vou dar lá só pro Bruno, que parece que só tem eu e ele mandando comentário para pro podcast, né? Então, olá, Bruno. Como vai, né? Tem muito espaço aqui.
Eu podia ter gravado isso aqui dentro de um balde para dar o efeito eco, mas talvez o editor consiga consertar. Bom, é bem legal, que é sobre fascismo. Eu queria adicionar uma outra coisa que eu aprendi na escola. Eu tive a oportunidade de estudar na Itália, né, o meu segundo grau, o antigo segundo grau, agora nem sei mais como se chama. E lá a gente estudou bastante sobre isso, inclusive ainda existem fascistas que lá a gente chama de fascista. Fascista vem da terminologia de fascio, né? O fascio, ele é na realidade um conjunto de alguma coisa, né? Então assim, quando a gente fala de fascismo, a gente fala na realidade da junção de várias pequenas coisas, né, que depois se agrupam em algo maior. Eu gostaria de lembrar que para o italiano médio o fascismo foi ótimo, tá? Lógico, os excluídos, entre aspas, né, as pessoas que não estavam de acordo com o regime se estreparam, mas para o italiano médio foi ótimo. Isso não justifica o que foi feito de forma alguma. E ainda restam resquícios, né, lembranças daquele tempo, como por exemplo, quando eu servi um militar lá, nós cantávamos uma música que saiu de uma música fascista, só que eu, por exemplo, fui saber muito depois. Era uma música que a gente cantava quando a gente estava indo embora para casa. A letra foi trocada um pouco, né, mas essencialmente é a mesma música. Na realidade, o nome fascismo ele está abreviado, né? O nome certo seria faixa de combatimento, ou seja, faixas de combate, que seria quase uma grupos paramilitares destinados à guerrilha, e eles se vestiam com camisas pretas e, né, literalmente passeavam pelas ruas para se mostrar. Muito tempo depois, um outro político italiano tentou fazer a mesma coisa, que foi Umberto Bossi, só que em vez de escolher o preto, ele escolheu o verde, né? E o símbolo dele era um guerreiro com espada e escudo, e o nome era Liga Norte, né? Lega Nord. E muita gente ainda escutou esse cara, mas embora não deu em nada. Ele só foi um desses partidos menores que fazia coligação com maiores para obter algum tipo de benefício. Essa questão que falaram do... Ele está de volta, eu vi esse filme, tem na Netflix, né, eu sou assinante, e isso na Europa ainda está muito presente, tá? Inclusive eu falando com a minha irmã, que é nascida lá, e eu estava falando com ela, pô, vem me visitar e tal, eu estou precisando de gente que quer trabalhar na minha loja. Ah, inclusive, parêntese, né, ouvintes do podcast que estiverem em Brasília ganham desconto na minha loja aqui em Sobradinho, hein? Só entrar em contato, deixar uma mensagem se identificando que eu procuro saber. Bom, a minha irmã, ela tinha falado, né, assim, eu falei, poxa, queria que você viesse trabalhar aqui. Ela falou, tá, mas não tem gente para trabalhar aí, né? Eu falei, tem, mas não tá qualificada. Aí vem aquela coisa, aquela mentalidade de extrema direita que ainda contamina a Europa, que é, nossa, esses brasileiros não sabem fazer bosta nenhuma, né? só sabe, tudo vagabundo, né? E, tipo, ela esqueceu que ela tá falando com um, né? Aí depois ela se tocou e falou, não, mas você não, você é diferente. Você trabalha. Né? Ou seja, aí eu tive que lembrar ela que não é bem assim. Eu só reclamei que a mão de obra não era exatamente qualificada, não que não tivesse. Bom, vou esperar o próximo episódio. E lembrando que eu tô literalmente desafiando outros ouvintes a deixarem aqui um comentário, mandar um áudio e tal, começar a agitar um pouco as coisas, né? Lembrando que quem faz o podcast faz para que... jogando uma pedra, né, no lago, né, que é que gere ondas. Se vocês não geram as ondas, parece que nada aconteceu. Então vamos divulgar isso aí. Pô, Klaus, legal seu comentário aí, muitas informações, complementando o que a gente falou, né? A questão do fátio, né, C.A., que é aquele, os feixes, né, um símbolo romano lá com a machadinha, que era usado com esse símbolo de justiça, que foi trazido aí por esses grupos de combate, né, pra lutar contra os vermelhos, né, os comunistas. Então é uma informação importante que a gente não tinha falado, que as pessoas falam fascismo e elas relacionam com faixa, com qualquer outra coisa, e às vezes não relacionam com esse símbolo aí do fátio, né?
é a questão dos usos da história, não é? Você utilizar a história, ressignificar os símbolos do passado com objetivos do presente. Né? Foi o que os fascistas fizeram aí nesse período, com seus uniformes negros. Agora não lembro, a gente tem que pedir aí auxílio para alguém mais especializado em história antiga. Mas se eu não me engano, as capas da guarda pretoriana eram pretas. É, eu também tenho quase certeza disso, cara. Eu tô me lembrando do Gladiador, o filme. É, é, eu não sei se tem alguma relação a camisa preta com a faixa da guarda pretoriana, trazendo o símbolo romano na Itália, né? Então, quer dizer, você tem aí todo um imaginário histórico, né, para trazer, e como nós vimos nesse episódio, essas ideias também circulavam na Europa. Né? Tem vídeos que parecem nobres ou militares espanhóis falando, não, eu sou fascista, eu acredito no fascismo. Né? Coisas desse nível, assim, de impacto que tiveram. E, Beraba, bora para Brasília tomar sorvete na loja do Klaus? Porra, esse é um outro ponto importantíssimo do comentário do Klaus, né, cara? O cara falando de desconto aí. Ô, Klaus, você acabou de ganhar duas pessoas que vão comer de graça aí no seu negócio, cara. Porque ano que vem... De graça não, a gente paga com desconto. É, vamos ter desconto, cara. Vamos ter desconto, porque o ano que vem o Encontro Nacional de História ocorrerá em Brasília no final de julho, não me lembro a data exatamente, final de julho, e tem uma grande chance então de você aparecer aí no seu negócio, cara, já esteja avisado. É, com certeza, a gente pode fazer até uma gravação ao vivo aí do Fronteiras, até uma leitura de e-mails, né? Você faz seus comentários ao vivo com a gente vai lá na Frutamia e tomamos um belo sorvete com você. Vai ser um prazer, cara, quem sabe de repente não começa o vlog do Fronteiras aí, hein, cara. Vai ser, pô, um prazerzaço, cara. É, eu espero que dê certo. Não é promessa não, viu, Klaus? É, exato, a gente, é que a gente sempre vai nesses eventos. Mas até lá tem tanta coisa, né? Mas a gente, se a gente for, esteja preparado pra dar aquele desconto bacana. E se você é da região aí de Brasília, do Distrito Federal, já sabe, hein? Apresenta as credenciais aí e... Quem sabe, né? Ah, vai ter. Vamos fazer um episódio, se a gente for, der tudo certo, fazer um episódio especial dos debates lá da Ambu e vai ser legal, cara. Exato, a gente vai ter bastante gente pra conversar, até pra entrevistar. Vai fazer uma série de programas interessantes aí mesmo. Dá pra fazer. Até lá, acho que vamos avançando, vamos planejando. Surpresas virão aí. Com certeza. E fica o desafio aí, né, do Klaus, né, Oceá? Desafio os ouvintes, que ele falou também. Se você quer mandar seu comentário, mande, não fica acanhado, faça como o Klaus. Mande seu comentário pelo WhatsApp, em áudio, texto, pelo 13992040533. Mande lá o comentário. E eu vou agradecer também duas pessoas que entraram em contato pelo WhatsApp, o Vitor Hugo Crespo, que é de história também, tá pra lançar um podcast novo aí, mas eu falei que eu só vou falar, ele pode mandar o jabá pra cá, mas ele tem que mandar o jabá por áudio, falou que tá liberado, a livraria que ele tem e do podcast, tá aberto espaço aqui, hein, Vitor, tá devendo essa. Massa. Oh, e é legal, quer dizer, não vou dar spoiler não do que o episódio é, é bem legal, cara, bem bacana mesmo. Dá até pra relacionar com esse episódio que a gente fez. É um período um pouquinho anterior, mas tem tudo a ver. Muito legal mesmo. Muito bom, cara. Excelente. O Bruno Taini também escreveu, a gente trocou algumas mensagens pelo WhatsApp. Foi bem bacana. Beraba, vamos para a rede do Mark Zuckerberg? Vamos lá, grande Mark Zuckerberg. Primeiramente, então, Facebook, né? Nós compartilhamos, as pessoas fizeram comentário, também gostamos muito. O Anderson Garcia, nosso amigo de longa data, fez um comentário que eu vou ler agora. Disse ele, abre aspas. Queridos amigos, acredito que este tenha sido o melhor episódio até aqui. A edição já ficou madura, vocês acharam o formato, o e-mail no final ficou bem melhor. Parabéns pelo trabalho e tentem manter pelo menos um por mês. Abração. Que alegria. Anderson, primeiramente, a edição tá muito boa. Palmas pro Adriano. Realmente tá excelente. Palmas pro Adriano. Palmas pro Adriano. Esse episódio que vocês acabaram de ouvir também tá uma lindeza. Adriano mandou super bem. E estamos aqui, né? Mês de outubro lançando outro episódio. Ou seja, um por mês. Tá indo bem, hein? Já estamos programando para gravar o próximo, para lançar no final de novembro. Exato. E a ideia é não atrasar mesmo. Você vai ter mais novidades aí. Você vai poder, os nossos ouvintes vão poder participar de algumas coisas com a gente também. Exatamente. Tivemos muitos comentários também, né, Sam? Lá no Face. É, eu vou agradecer aqui aos comentários da Rita Bianchi,
do Nathan Lamas, que esses aí, a Rita e o Nathan, são meus alunos do curso de História. O Nathan, eu dei aula para ele também no ensino médio e depois no curso de História. E o Rodrigo Evaristo Prestes, que foi seu aluno, né, Beraba? Isso, foi meu aluno lá em Guarapuava, no Paraná. Muito obrigado por ouvir aí, Rodrigo, e todos vocês. Continuem ouvindo, continuem comentando, que é muito bacana vocês estarem com a gente aí. E eu quero agradecer também quem compartilhou o episódio: o Diego Pinto, o Ingo Quieiras, a Malu Rodrigues, o Nathan Lamas e a Rita Bianchi. Muito obrigado por ter compartilhado o episódio. E você ouviu o episódio, viu o post no Facebook? Compartilha. Rapidinho, só clicar compartilhar. Ajuda outras pessoas a conhecerem o Fronteiras no Tempo e espalhar o podcast para outras pessoas, que é isso que a gente quer. Nós queremos atingir cada vez mais pessoas, para que mais pessoas que gostam, curtem e amam história como a gente tenham o prazer de se divertir pensando e refletindo sobre a história. Exatamente, Cia. Muito bom, cara. Maravilha. Então, encerramos, né, Cia? Vamos encerrar por aqui. E nós nos vemos, então, no mês de novembro. Pode esperar por nós que nós voltaremos. Exatamente, Cia. Então, um abraço a todos e até a próxima. Até a próxima. Abração, Beraba. Abraço, cara. Ah, desculpa, não posso esquecer. Augusto, S2 pra você. Ai, tô me devendo muito pra esse cara aí. Beraba, você tá falando aí? Tava desligado o microfone. Cara, eu falei uma coisa. Agora que eu falei uma coisa genial, o microfone desligado. Ai, poxa vida. Eu tô vendo aqui, né, na câmera você falando e só a tua boquinha mexendo não tava saindo som. Isso é um pós-crédito aí. Pois é, cara. Agora eu perdi. Não vou mais falar aquela coisa genial que eu ia falar. Este programa foi editado por Talkincast, edições e produções de podcast.